球は救われた。しかし倒れた仲間たちの命を救える。しかし神のあるか昔。Freeza, o Imperador do Mal. Salve, salve, galerinha que curte meu canal. Aqui é o Cobra Games Brasil. Vamos continuar nosso modo história de Dragon Ball Kakaroto, rapaziada. É isso mesmo, vamos continuar nosso modo história aí, rapaziada. Lembrando, quem ainda não é inscrito, se inscreve. Quem já é, dá aquele like, compartilha. E vamos que vamos. Comentem bastante aí, rapaziada. Vamos que vamos aí, que o modo história tá bem legal. Mantendo a esperança no planeta Namekusei. Vamos para o Namekusei, rapaziada. Tentar aprender o Super Maseco. Ok, vamos tentar aprender o Super Maseco, mano, para poder ir lá. Vamos lutar. Sai, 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 sai. Sai, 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 sai. Pega o meu agora. Toma, Maseco! Ele é mais forte. Ele é mais forte 300 vezes, mano. Sai, mano. Me pegou em cheio o Maseco dele, velho. Meu pegou e alguém aí, mano. Não sei quem, mas pegou. Toma! Ai! Pega essa! Toma! Ai, ele escapou! Boa! Ufa, escapei. Ai. Deixa eu carregar meu ki. Mano, vou focar nesse Gohan primeiro, mano. Depois eu vou pra cima do Piccolo, velho. Sai, sai. Errei. Mas eu tirei um pouquinho do Piccolo, pelo jeito. Toma! Mas ele me pegou no Maquê com sapo. Eu vou pra cima. Eu vou sair de perto dele. Agora! Sai, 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 sai. Carregar o ki. Toma! Sai, sai daí, sai daí, sai daí, sai daí. Sai, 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 sai. Ai, deu ruim, deu ruim, deu ruim. Ai, deu ruim. Nossa, velho, tá treta aqui, time. Caramba, mano. Escapou. Quem rodou foi eu. Dei sorte. Dei muita sorte, mano. Carrego aqui e vamos pra cima. Pega o meu! Boa! E vou pra cima. Ai! Piccolo, filha da mãe! Sai, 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 sai! Deu ruim, deu ruim, deu ruim, deu ruim! Caramba, deu ruim! Sai, sai de perto, sai de perto! Toma, pega o meu! Mano, o problema é que ainda tem o Piccolo, velho! E meu sangue tá acabando! Vai, Gohan, ajuda nós, recupera aí, Gohan. Um já foi. Agora é o Piccolo. Toma. Vai, recupera. E a fúria do Gohan. Super Gohan.
Vai, vamos arregaçar. Arregaça ele! Deu ruim! Calma. Mano, tô quase perdendo ainda, velho. Mano, é quando. Sai daí, Gohan, seu verme! Vai! Boa, tamo indo bem até agora. De tá com muito pouca vida, velho. Quer ver? Eu vou pra cima dele, ele vai ficar vermelho. Aí a gente vai ter que sair. Vai! Boa! Receba meu maceco, velho. É muito fraco, mas. Aí! Pega o meu! Toma! Tira muito pouco, mano. Sai, caramba! Deu ruim. Sai. Uf, calma. Por enquanto tamo bem, tô me concentrando aqui na luta, rapaziada. Tô me concentrando na luta. Então calma aí, time. Calma aí, família. Que a luta aqui não tá fácil não, velho. Tô quase morrendo. Olha que meu sangue piscando vermelho, velho. Sai. Ai, ele escapou. Não. Calma, agora ele vai começar a apelar. Errei de novo, velho. Tem que ser mais de perto. Ai, sai. Agora, toma! Espera ele dar uma brecha. Estamos bem. Sai daí, verme. Eu falei pra você sair daí, seu verme. Agora deu ruim. Toma, ainda pegou um pouquinho do maceco. Caramba, não acredito que eu vou perder aqui, velho. Não quero perder, mano, não vou perder. Sai. Mais longe possível. E agora vamos estourar. Fúria do Gohan. Boa. Suga pra caramba, mano. Quando ele tá em modo fúria desse. Sai. Boa. Sai. Não, quase que eu morri. Perdi o meu modo fúria. Ai. Receba! Ainda não foi o suficiente. Tem que ter calma agora, velho. Agora. Toma! Conseguimos derrotar ele, velho. Finalmente. Ufa. Você aprendeu o Super Maceco. Ufa, conseguimos, rapaziada. Depois de uma luta difícil. Paletas de ataque. Vamos colocar aqui o Super Maceco. Ufa, conseguimos. Finalmente, Gohan. Que difícil, velho. Que difícil, mano. Cheguei! Boa, chegamos aqui na Bulma. Vamos entregar pra ela. Você entregou materiais necessários para a Bulma. Mas é claro, ótimo trabalho. Desbloqueamos a Bulma. Ok. Você ganhou Bulma de líder de comunidade de desenvolvimento e desbloqueio de um novo fórum de comunidade. Ok. Tá, por enquanto deixa ela aí. Depois a gente mexe nessas coisas. Vamos focar aqui no modo história. Recuperação. Ferido contra Vegeta. Começa a recuperação. Enquanto isso, Gohan e Kuririn partem aí a nave. A nave que era do Piccolo. Diga-se de passagem. Entregue as peças para Bulma, conversar com Bulma, preparativos interplanetário. Fale com Bulma, ok. Sim, tudo pronto. Quer mesmo continuar a história? É claro que eu quero continuar a história. Cadê o Kuririn? Já chegou também? Subimos de level.
e outro se prepara para partir rumo ao Plano Mexico com o objetivo de usar as esferas dos dragões para ressuscitar os seus amigos. Ok. Ok, eles estão avisando que eles vão partir para Namekusei. Me escreva todos os dias, Gohan! Só se for... Deixa eu ficar quieto, como que ele vai escrever, mano? Enquanto isso, quando Bulma e os outros partiram para Namekusei, Vegeta de volta à sua recuperação na antena descobriu que o seu comandante Freeza estava ausente. E ele foi especialmente, tá ok, ele foi para Namekusei. Seu objetivo é pedir a mortalidade. Vegeta corre para Namekusei em uma tentativa de alcançar Freeza e impedi-lo. Se Freeza alcançar a imortalidade, o universo estará perdido. Não vou deixar isso acontecer. Aquelas esferas do dragão são minhas. Verme maldito. Freeza Vegeta também está indo para Namekusei. Eu já li. Ok, ok. Enquanto isso, 34 dias depois de Bulma e os outros deixarem a Terra, estamos chegando em Namekusei. Muito bonito, por sinal. Finalmente chegará ao destino, o planeta Namekusei. Esse lugar me lembra onde Piccolo treinou comigo. Ok. Eles estão sentindo a poderosa energia vindo daquele lado, rapaziada. Vocês vão lendo aí, mano. Ixi, Vegeta também chegou. Ele saiu de boa lá. Aí sim, hein? Tá ficando da hora. Deu ruim, chegou mais nave. Bem, rapaziada, a treta tá alta aqui. ベジータを追って9位が到着しました。そうですか。早かったですね。それと少し前に現れた2つの大きなパワー反応は突然消えたままです。反応のあった地点を探らせておりますので、まもなく正体がつかめるでしょう。まあ問題は私に逆らったベジータの始末ですけどね。まったく。 この私を差し置いてドラゴンボールを手に入れようなどと考えるとは見くびられたものです。ベジータであればキュイがそのまま始末に向かうはずです。あの二人は嫌いあっておりましたので、実力はほぼ互角のはずですから、どちらにしてもベジータはただでは済まんでしょう。ねえ、rapaziada, agora sim o bicho vai pegar, mano. Será que o Vegeta já vai encontrar com ele?
Capangas do Frieza. Putz, já era a nave. Vamos lá, vamos lutar contra os capangas. Caramba, mano. Ajuda aí, Kuririn, ajuda aí, parça. Nossa, mano, esses caras são fortes, velho. Vai, caramba, usa uma seta aí, mano. Nossa, velho, tá difícil, mano. Mas você como sai, velho? Nossa, mano, deu ruim. Caramba, mano. Eu não tô conseguindo fazer nada, mano. Por enquanto, velho. Por isso que os caras... Eu ganho de cara mais, com level mais alto, mano. Toma. Seu velho. Ah, mano. Tá me tirando, velho. Toma, um já foi. Super 15. Não foi. Aí. Mano, deixa eu, velho. Boa, derrotamos, derrotamos. Foi difícil, mano. Foi difícil essa luta aqui. Não foi fácil, não, velho. Caramba, mano. Ok. Caramba, mano, não dá pause pra mim encerrar o vídeo, velho. Vamos lá. Boa, agora sim. A nave do Frieza lá. Beleza, rapaziada. Vamos encerrando o vídeo por aqui, já ficou bem longo o vídeo, rapaziada, bastante like, bastante comentário, até o próximo vídeo, deixa o gostei aí, favorita, compartilha nós, fui!